Alô, Neuza Campos, aqui é o Juninho. E aqui é o Davi. Programa Som da Viola, TV Web Pêndulo. Vai aquele abraço aí pra vocês, tá bom? E vamos cantar esse modão aqui, ó, pra vocês aí que tá na sintonia. Segurou lá. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Eu nasci aqui, aqui vou morrer. Eu sou sertanejo e tenho orgulho em dizer. Tô te falando, aquele abraço. Aquele abraço. Tchau. Davi. Tchau, tchau.